Fala galera, mais um vídeo do canal. E o rei das mitadas aqui do YouTube, que eu acompanho no Instagram, no YouTube, Juninho. E Falcão, prazer, beleza? Ter você aqui. Prazer todo meu, muito obrigado aí pelo convite. Eu vejo lá, como é que chama lá de sexta-feira? Juninho Challenge. Nossa senhora. Esse é no Instagram. Sempre de primeira ele acerta. Caramba, eu fico tentando fazer e não consigo, velho. Como é que você consegue? Ah, no tem Instagram. Um negócio aí que é tipo assim, você abre a galeria do meu celular, você vai ver lá se é de primeira ou não. Acabou a memória, só isso? Não, eu quero acreditar que é de primeira, não interessa. Como você gosta dessas brincadeiras e eu também, eu pensei da gente fazer uma coisa diferente. Pra interagir com o público aí, a gente passar um negócio legal, fazer um desafio de bicicleta, cara. O que que você acha? Da hora, vamos fazer. Vamos machucar as costas um pouquinho? Ah, vamos machucar, né? Mas tá assim, bom. Eu acho que a ideia bacana é uma bola vem rasteira, pode ter dois, três toques pra levantar, o importante é a bicicleta. Uma bola vem lateral e outra bola vem na mesma direção que vem rasteira, mas no alto. Fechado. Aí ajeitou, arrumou, o importante é dar a bicicleta. Demorou. Rejeitou a bicicleta, volta o passo. Tem direito, das três bolas, tem direito a rejeitar duas. Fechou. Isso aí é importante pra você, né? Eu cruzando aí, crescendo. E é o seguinte, e pra isso, Matheus, vem cá, Matheus. Bom, o Matheus já me convenceu que ele é parcial. Por isso que ele tá aqui de novo. Matheusão, nós vamos fazer uma bicicleta dessa região pra você. Como é bicicleta, não vem olhar a distância. Não. Não vem falar que tá perto. Não vem com essa não de olhar a distância. E goleiro, tudo goleiro fala, tá perto, eu nunca vi. Ah, bicicleta, já olhou. Tá perto. Bicicleta, mano, nós estamos de costas, no alto, como é que você quer olhar? Bom, que prazer ter vocês prazer aqui. É entendido então, Juninho? Fechado. Vambora? Bora. Duas sériezinha de três. Bicicleta, né? Vai ajudar muito. Vai, duas vai, de três, vai. Tá bom. Vamos fazer. Né? Quer fazer três? Três de três? Vai, faz três. Bicicleta? Vai. Já que estamos aqui? Vai, é. Tá bom. Aproveitar Fechou. O momento. Bora! Vai, Juninho, boa sorte. Ah, golze! Muito boa a bicicleta e muito boa a defesa, velho. Ah, mano. Galera, o negócio é o seguinte, ó, a gente vem assim, gravar com o Falcão, mas é pra isso aí, ó, não, tá? Não, espera. Eu não sei se a galera no vídeo vê, ah, o Gozo não quer ir na bola, mas não dá, velho. Ele fica falando, não, você tem que ver o seu movimento aí. Por que? Você vai na minha, não sei o que, tem 42 anos, né? Vai, tá lá! Coisa linda. Vai lá, gol. Não, aí não tinha defesa. Aí não dá pra gol no chão ainda. Juninho foi lindo, hein? E quem dá a responsa agora? Porra, velho! Não dá não, filho. Pô, juro, não dá assim. Não dá o que, vai cara? Vai ter graça, não tem como. Você tá maluco, você não vai errar uma. Agora eu descobri porque que ele escolheu o desafio. Olha aqui, eu sei que você tem que fazer. Agora sabe o que você tem que fazer? Escolher o canto. Senão não chega. É tipo o pênalti. Vai juntar muito escolher o canto, vai. 2-1 pra mim. Vamos encerrar a primeira série. Daqui, mesmo esquema, bola no alto. E finalização. A do Juninho foi um golaço. Mas foi mais voleio do que bicicleta. Mas tá tudo bem. Tá tudo certo. Difícil demais o que ele tentou. Muito difícil. Pô, não é possível que ele tentou de primeira. Ah, aí, ó, foi passe. Você viu? Eu tentei de primeira. Não era a hora, né? Mas foi ousadia. Você me deu uma ideia, mas eu não vou dar. Se eu fizer agora, eu abro dois. E aí, na bicicleta, ele não me pega mais. Bora, Juninho! Vou escolher o canto, então. Pode escolher. Boa, Gozi! Ele é muito diferente, né? Ele fica falando, eu não vou usar. Não, e pega até comigo, eu tava assim, ele ó. Ele ia pegar nunca. Vou esperar ele dominar, né? Eu tava assim, do bicicleta. Foi em cima de você, né? Mas sorte, em cima sim. Você pegou, mas foi perto. Se foge um pouquinho de você, já era. Já era, foi forte. Segunda série, 3. E tá bom, tá gostoso, cara. Tá todo mundo indo bem. Vai, Gol. Vai, Gol. É tua, Gol. Nossa, meu Deus. Vai no canto, pô. Ele escolheu o canto? Que absurdo, velho! Pelo amor de Deus, mano! Não, escolhi! Olha aqui, geralmente lá no vosso canal, no meu canal, quando eu faço um golaço assim, eu falo pro editor, corta e põe no Instagram. O editor teu pode cortar e eu vou postar no meu? Posso? Com o maior prazer. Eu quero postar essa, mano. Mas você vai ter que postar mais, que vai ser mais um assim. Não, deixei eu colocar, falar, olha o gol que eu tomei, toma. Todo mundo coloca. Ó, eu abri a série, a segunda série. Então eu chutei uma a mais, mas abri dois. Abriu dois. Se ele fizer agora, eu fico um na frente. Obrigação de fazer.
feio, estamos chegando perto. O goleiro meteu um braço de jacaré agora, mas foi golaço. O que eu pensei em botar já foi. Ele meteu um bracinho de jacaré aqui, mas valeu, valeu, foi um golaço. Ô, Juninho, acho que nós estamos roubando, nós viemos muito perto, velho. Tá perto. Vamos ficar um pouquinho mais longe, nós, ó, vou pôr o branquinho aqui só pra gente se situar. Vai, fogo, Zé! Excelente! Essa defesa foi monstra. Monstra. Foi muito rápido. Monstra. Que defesa, monstra. Na moral. Agora pô, ele mostrou que ele era imparcial e não é mais. A do Juninho foi muito mais fácil. Não, mas é que você foi mais pra trás. Não, agora eu vou chegar. Não, prometo que eu tô sendo imparcial. Não, não, agora você volta o braço pra trás, irmão. Vai lá, agora se eu fizer um empate, hein? Ah não, torta! Perdi a chance. Podia ter encostado no placar. Eu acho que vou fazer essa, tô confiante. Não, o Gonço vai pegar, o Gonço tá bem. Vou. Tá bem contra mim, né? Pra não, você. Agora eu peguei o jeito da bicicleta. Ó, peguei terceiro isso. Terceiro da segunda série. Preciso abrir dois. Tá 1-0 pra mim. O Gonço! Tentando! Na moral, na moral. Muito caroco. Vamos! Defesa, essa aqui, ó. Nem eu sei como é que eu peguei. Bom, você fez seu papel, agora sabe eu vou aproveitar. Sabe aquela que bate e você fala assim, é gol? É gol. Que defesa. Você pegou firme, né? Foi gol. Não, agora vai empatar. Não, vou falar, não, para. As camisetas já eram. Já ah, vamos! Empate! Tá vendo? Ai! Você tá vendo onde tá saindo a bike? Da área? Foi dentro da área. Dentro da área. Você para de roubar nós. Né? Ó, ele vai dando o biquinho da ajeitada. Aqui, ó. Ele dá oito toques. Ele dá bicicleta daqui, velho. Dentro da área. Sabe o que é? Que foi rasteiro. Foi da mesma distância do Falcão, só que rasteiro. Ah! Você para de roubar nós. Empatou. Empatou? Agora você começa. Tá. É a última série. Última série. E aí, você vai fazer defesa bonita no Instagram, bola minha? É, eu consigo postar. Se você pegar e eu ganhar, eu vou postar suas defesas. Não! Ai, fechou! Felipe, com 10 vezes vai com gol, sem roubar. 1, 2, 3. Ai! Eu peguei, mas botei pressão. Agora doeu. Botaram pressão nele. Botaram pressão. Vocês viram? O psicológico dele é complicado. Você viu onde eles me colocaram lá? Agora? Eu vou ficar aqui também. Quero ver. É da onde eu tô fazendo todas. Por isso que ele tá chegando. Vai. Deixa eu abrir um, hein? Bora. Rebote! Vai, caramba. Sai! Tira a zaga! Que isso, cara? Tira a zaga! Tira a zaga! Tá falando que ele tá roubando, velho? Eu pensei que ele ia cruzar, porque no cruzamento aqui. Ó. Tá, mas agora se você sair na frente, eu vou ficar na frente. Pode ir? Vai, lateral agora. Tá empatado, só tem mais dois chutes. Ah, não! Ô, lateral aqui é o mais difícil. Vou falar? Nós tiramos o roubo dele. É, olha lá, Falcão, é lá. Ah, você tá ajeitando pra frente. Ah, você dá um monte de toque. Aí você... Na pressão. É que você falou entrou no psicológico. Entra! Agora eu vou entrando um. No psicológico. Agora eu vou fazer um. E aí ele só pode empatar. Então vai. Joga mais pressão pra ele. Daqui eu não erro, vai! Nossa! Opa! Opa! Complicou, hein? Tá pegado? Só tava pronto, porque ele ia pegar isso. Só que agora é minha especialidade. Tá aqui no alto. Mas tá empatado. Tá empatado. Se você fizer, eu fico na pressão. É. E aí? Joga pressão nele, joga pressão nele. Vai. Eu vou ter esse não. Roubar. Tá uma roubadinha agora, né? Que? Nossa senhora! De entra, Falcão! Olha onde essa bola foi, velho. Pecado, velho. Ferrou. Falcão fizer, já era. Meu Deus do céu, como eu gosto desse momento. Momento decisivo no meu pé. Que saudade que eu tava disso. Momento decisivo no meu pé, gente. Vai! Um pouquinho mais pra frente. Ah, agora você tá olhando. Vai. Você vai na gaveta. Nossa. Meu Deus do céu, velho.
Não é possível. Como é que ganha? Como é que ganha? Que cara, é isso? Eu tô muito feliz, velho. Na moral. Sabe o que é o pior? Ele tentando achar que ia chegar. Você achou que ia chegar? Fala a verdade. A gente sempre acha, né? Sabe por quê? Momento decisivo. Não, tá louco. Velho. Esquece. É, porque ele tá pouco acostumado. Se foi assim, não ia ser assim sempre diferente foi. Agora. Tá louco. Gente. Juninho, tá louco. E aí, o que você achou? Mano, fera demais, tá louco. Ralamos tudo, mas valeu a pena. Valeu a pena demais, mano. Na moral, é isso aqui. É uma... Não, parabéns pros dois. Parabéns pros dois. Obrigado, com você também. Os três. Tudo os três ralado aí, ó. Mas tá bom. Foi bem. Que desafio, fera. Muito, mano. Da hora demais. E é difícil achar adversário pra fazer desafio de bicicleta. É muito difícil. Bike é difícil. E quando eu falei que você topou, na hora eu já gosto pouco. Agora pra achar, que nem, gravei com o Amaral. Amaral é meu irmão. Não dá pra fazer um desafio de bicicleta com o Amaral. Deixa eu escutar isso aí. Uma é quando a bola subir, ele não tem capacidade de enxergar. No escuro ainda, no escuro. Ó, você não vê a bola aqui. E ó, imagina ele dando bicicleta. Não, mas temos que fazer um desse. Vamos fazer um desse. Só pra ver. Juninho, vamos fazer mais um desse até o final do ano? Vamos fazer, velho. Eu gostei. Qualquer dia, qualquer horário chamar, tô dentro. Mas tem é que nóis. Bater like, né? Bater. Tem que bater aí. Qual que é o último vídeo assim? Quanto a meta mil, de 100 likes? Mil, 100 mil. Então, 100 mil likes aí no vídeo. Nós demos um monte de bicicleta. Nossa, velho. As defesas espetaculares. Verdade. Se não tiver like, se você não ativar agora o sininho, se você não se inscrever, tá de brincadeira. Galera, que aqui me ralando com 42 anos. É verdade. E vocês não gostam? Vocês estão tendo o privilégio aí de ver o Falcão, mano. O canal dele top demais. Então, mano, se inscreve. Vamos fazer ele bater 1 milhão logo. Esse aqui é o cara que merece ter o canal mais estourado de futebol de todos aí, velho. 10 milhões, 20 milhões, tem que chegar logo. Obrigado, Matheus. Ó, me chama das próximas, hein? Sempre. Fechou? Obrigado, irmão. Sempre que eu precisar, sempre. Obrigado pela aula aí. Sempre. Mais um vídeo, show, gente. Abraço. É nóis.